Salve, salve galera tricolor, fala você, São Paulino! Fala você, São Paulina! Que se iludiu, criou expectativa sobre Thiago Carpini. Hoje é dia de falar de expectativa versus realidade. Cinco jogadores que prometeram tudo e não entregaram absolutamente nada. Na verdade, entregaram sim, entregaram desgosto, raiva, talvez anos de terapia para alguns. E só uma coisa, né? Para gente tirar o elefante da sala, sim. O desgraçado que tá preso na Espanha tentando liberdade, tentando dar, dar aquele famoso jeitinho, né? Porque quem tem dinheiro sempre consegue dar um jeitinho. Não será mencionado aqui na lista. A menção tenebrosa que eu já quero abrir com vocês, ele seria o number one aqui na expectativa e na realidade, né? Do, do prometeu tudo e não entregou absolutamente nada. Foi apresentado no Morumbi e coisa. cobraram inclusive, né? Do Luiz Fabiano, não cobraram nada na apresentação dele. E agora do desgraçado, né? Vocês sabem de que eu tô falando. O cara que tá respondendo processo lá na Espanha, por um, por um crime absurdo. A não vai falar, ele não será mencionado na nossa lista. Nos cinco jogadores que prometeram tudo e não entregaram absolutamente nada. Mas antes da gente começar o nosso História em Pauta de hoje, com as piores contratações da história do São Paulo, cinco jogadores que criaram uma expectativa enorme e não jogaram absolutamente nada. Não esquece de deixar o seu like, deixar o seu gostei, se inscrever no canal, comentar ao final do vídeo contratações que faltaram, jogadores, poxa, você esqueceu daquele que criou uma expectativa enorme na gente e não rendeu em nada, e também de passar na loja do canal, o link tá aqui na descrição. Né? Este programa está sendo, este quadro aqui no canal está acontecendo graças a vocês darem uma olhada na nossa loja na, na loja do canal barra lojinha em pauta barra lojinha em pauta. O link tá aqui na descrição. Camisetas maneiríssimas para vocês. Compra o que você mais gostar, que você mais se identificar. Entregamos para todo o Brasil, é, parcelamos em seis vezes sem juros. Que mais? Tem vários tamanhos P, M, GG. G, G, você vê certinho suas medidas lá e lança a camiseta e ajuda diretamente o canal e ganha uma roupa maneira. Vou começar essa lista com o um zagueiro, talvez o zagueiro mais caro da história do São Paulo Em 2016, Maicon, conhecido também como God of Zaga Que chegou ali no São Paulo para aquela Libertadores de 2016, para a temporada de 2016 E começou muito bem, zagueirão, xerifão, né? por muitos anos ali Vai, 2014, 2015, nossa zaga era formada por Rodrigo Caio, Lucão Não tinha aquele zagueiro... Com cara de zagueiro, não tinha aquele Lugano, aquele cara que vai chegar, vai arregaçar, tudo um zagueiro viril, que lembrava Dom Diego Lugano, que naquela época também havia voltado para o São Paulo, voltou para disputar aquele ano de 2016, aquela Libertadores. O Maicon chegou depois de um problema, um atrito lá no Porto, veio para o São Paulo. E no São Paulo ele foi meio que um contrato de risco. São Paulo fez um contrato de seis meses de empréstimo ali, não condicionado a chegar às fases finais da Libertadores, como era o contrato do Caleri, por exemplo. Se o São Paulo chegasse até a final, o contrato do Caleri ia ser estendido. E o Michael já tinha esse problema. Que o São Paulo fez um contrato de empréstimo curto com o Porto, de só seis meses, de janeiro a junho, e por conta ali de Copa América Centenária, aquelas coisas, alguma Copa América, tinha alguma competição ali naquele ano. Acho que foi até que o Messi perdeu o pênalti lá da Argentina e falou que não jogaria mais. O São Paulo ficou ali num, num problema. Pô, o Porto, ele tá fazendo sucesso aqui, queremos que ele fique aqui. Vamos estender o empréstimo, vamos falar na contratação. O Porto falou: Ah, é? 26 milhões de reais. O Porto meteu. 26 contrato ou não, São Paulo, senão não tomo de volta meu zagueiro, aí teve uma pressão um apreço popular, fica Michael fica Michael, porque eu estava jogando muito bem, até as quartas de final da Libertadores, era o nosso melhor um dos nossos melhores jogadores, ao lado do Caleri, ao lado do Ganso era um dos pilares daquele time, o melhor jogador não, o melhor jogador daquela Libertadores para mim foi o Caleri, em seguida o Ganso, e em terceiro ali do, do elenco do São Paulo, o Michael, pra mim foram os três melhores mas ele era um pilar ali daquele time e o que aconteceu? São Paulo foi ah beleza, no calor aqui da emoção, pagou os 26 milhões de reais. E logo na semifinal, logo na fase seguinte, ele é expulso por um lance totalmente tosco com o Borja. Nunca mais foi o mesmo zagueiro daqueles seis meses, nunca, nunca. No ano seguinte, inclusive, já com o Rogério Senna como treinador, teve um jogo que ele foi fazer uma besteira lá, chutou uma bola que já estava fora de campo, porque estava a pé da vida, porque o time não estava legal. Tomamos o gol muito por conta dele, da imbecilidade dele naquele lance. Chegou no Rogério e falou: Ó, oh, indo embora, recebi uma oferta da Turquia e vou partir. E ele era o capitão Lucene. Capitão que abandonou o navio, abandonou São Paulo num péssimo momento. Parabéns, Maicon. Uma das maiores contratações da nossa história, uma das contratações mais caras da nossa história, para um zagueiro. Que nunca mais conseguiu fazer sucesso em lugar algum Apenas aqueles seis meses do um ano e meio que ficou no São Paulo Próximo da lista, rapaziada <laughs> Esse eu confesso que eu tinha o quê? 14, 13, 14 anos na época Me iludi, me iludi. Ainda mais com as notícias da imprensa Esse cara que tá chegando no São Paulo na época Por 3 milhões de dólares Eram só 4 milhões de reais, meu Deus do céu O que aconteceu com esse país nesses últimos 20 anos Enfim o Marcelo Gagnetti, também conhecido como El Nuevo Riquelme. Se coloca no meu lugar, você com 14 anos, sai nos veículos de imprensa, sai nas notícias. São Paulo está trazendo da Argentina El Nuevo Riquelme, o, El Nuevo Román, como chamavam o Marcelo Canhete, Você tem ali 14 anos, estão trazendo um cara chamado de novo Riquelme. Você fala, entreguem as taças. Nós vamos ganhar tudo, porque também era uma das posições que o Murici mais pedia, quando ainda era treinador de São Paulo, né? Saiu em 2009, mas sempre ficava batendo na tecla. A gente precisa de um 10, a gente precisa de um meia, a gente precisa de um 10, a gente precisa de um meio organizador. O Hernanes é 10, mas não é esse cara. Fulano é, mas não é esse cara. A gente precisa de um 10, de um 10. Dois anos depois que o Murici saiu, enfim, chegou o 10. Custou essa grana aí, né? Na época, 3 milhões de dólares, mas enfim eram só 4 milhões de reais, mas mesmo assim o São Paulo estava fazendo ali um grande movimento no mercado. Para um jogador que chegou com problema no joelho direito, ficou 3 anos e alguma coisa São Paulo de 2011 a 2014 e fez só 23 jogos e um gol. São Paulo emprestou para esse, para aquele, para CRB, para Portuguesa, para o Demônio, e o cara não conseguiu jogar. Não conseguiu jogar, ah, foi conseguir jogar no Cobressal em 2020, mas no São Paulo não jogou, não foi, não foi nem a unha encravada do Riquelme. Então, em questão de expectativa e realidade, eu não tinha como não colocar ele aqui. O cara que chegou, não, é no Evo Romano, eu pensei, meu Deus, a gente tá trazendo o, o, o 10 do Tetra da Libertadores. Não, não, não aconteceu. Ainda nos gringos, rapaziada. Em 94, um rapaz chamado Sierra, baixinho, habilidoso, atraiu as atenções do São Paulo. Que precisava de um cara ali, pô. Acabamos de perder Raí, perdemos o Leonardo, pô. Quem que a gente traz? Pô, jogou contra o cara na Libertadores. Pô, esse baixinho aqui, habilidoso, bom de bola, vamos trazer ele e vamos criar uma expectativa na torcida. Trouxeram o cara de helicóptero pousando no Morumbi, mó panca e não aconteceu absolutamente nada. O cara que chegou para substituir Raí, tô falando, o problema são os estigma vibe. Tem um moleque na base, cara de virgem, os caras falam que é novo Kaká. O cara vende não sei aonde. Ah, é argentino, fala feio, é o novo Riquelme. Ah, ele é habilidoso, ele é o novo Fulano. O problema tá na expectativa, tem que contratar quieto, não falar nada, não parece com ninguém. Toda vez que compara. Que nem o Denis, é o sucessor do Rogério Senna. A gente viu que aconteceu Toda vez que compara um goleiro a Rogério Ceni, a Zé também, dá a mesma coisa. Problema tá no controle de expectativa. Se trouxesse o cara quietinho, não pusis, não vai tá trazer de helicóptero, atrás de Kombi. Quem vai se animar com o cara que vem de Kombi? Traz uma Kombi cheia de galinha clandestina vindo da Argentina, que era mais fácil. Nem era o caso do Sierra, né? Que nem argentino é. Mas, rapaziada, <laughs> o São Paulo trouxe o Sierra. Na época, por US 1 milhão e 200 mil dólares. Toda aquela panca, 43 jogos e. 3 gols e nem dá para comparar com a sombra do Raí, A sombra do Raí deve ter feito mais gols no Murumbi do que o próprio Sierra. Mais um meio aqui da lista. E esse não é um caso de um cara que fez alguns meses e foi muito bem. Não é um problema de ah, foi por muita grana. Esse cara aqui gerou-se uma expectativa pelo que ele já havia feito, inclusive no rival Ricardinho, que no São Paulo foi apelidado inclusive de Trezentinhos, <laughs> vindo de uma Copa do Mundo. Pô, pe pe pensa o seguinte. Seu time tá lá, precisando ganhar título, não tava ali no, numa entre-safra ali do final dos anos 90 pro começo dos anos 2000, até chegar a época ali 2005 a 2008, que o São Paulo empilhou título, mas tava ali. Ganhou um Paulista aqui, um negocinho aqui, né? Ganhou um o Paulista de 98, ganhou a Supercopa Paulista 2002, ganhou um o Rio-São Paulo, mas precisava ganhar Brasileiro, Libertadores, você Tra traz um meia, que era, vai, reserva do Ronaldinho Gaúcho, reserva do Rivaldo na Copa do Mundo do, de 2002, do ano anterior, você fala, pô, Tamo bem, pô, o cara era reserva do, do rivaldo da Copa do Mundo. Estamos trazendo um cara que fez sucesso no Rival, que fez sucesso no Corinthians, teve brigou lá, e no São Paulo nunca, absolutamente em momento algum, conseguiu se firmar. O Ricardinho chegou numa enorme expectativa, nunca conseguiu se firmar, nunca teve identificação, teve todos esses problemas e ainda teve essa entrevista aí. Essa entrevista não, nessa coletiva, falando abertamente na época juvenal Juvencio, Oh, o Ricardinho quer sair, não quer mais ser jogador do São Paulo, aqui vai jogar quem quer, meio que botando no colo do cara. E 20 anos depois o São Paulo teve que pagar ainda não sei quantos milhões aí. A Era Leco fez acordos ótimos em prol do São Paulo. Tão de parabéns. Coloca aí o vídeo do Juvenal O Ricardo, que é um jogador competente, que é um jogador disciplinado, que é um profissional, que é um homem que bem, somou aqui no São Paulo. Ele não deseja mais jogar no São Paulo. E ele, não desejando mais jogar no São Paulo, não pode jogar. Aqui vai jogar quem quer jogar, quem quer compor, quem quer unir, quem quer pôr a perna, quem quer pôr a canela, quem quer vestir a camisa, quem quer o resultado e quem está emotivamente preparado para isso. Ele não quer. Ele quer novos ares. Isso é como um casamento que lamentavelmente se desfez. Pelo São Paulo foram aproximadamente 74 jogos e 4 gols de Ricardinho, para vocês verem como os números não mentem, nem em assistência, em jogadas bonitas, nada. Não conseguiu ter sucesso algum, depois saiu e foi para jogar no, no futebol inglês, no mesmo time lá do Juninho Paulista, que eu sempre esqueço o nome, mas enfim. Ricardinho por aqui foi apenas trezentinhos. Senhoras e senhores, toda vez que eu vejo um post de algum jornal argentino, algum veículo gringo aqui da América do Sul que trata o São Paulo como São Pablo, eu tento não ficar pé da vida, eu tento não ficar querendo esgoelar quem escreveu aquilo, mas só de ler o nome São Pablo, na, tudo bem na tradução literal, etc, etc, eu sei tudo que você vai querer me corrigir aí de gramática que não está incorreto, mas só de ler o nome Pablo já dá uma palpitação, já começa a tremer aqui a gordurinha aqui do olho que eu esqueci o nome, já, a, a picanha aqui, você então, já começa a se tremer, já começa a ter ansiedade só de lembrar de um jogador que utilizou a camisa 9 do São Paulo aí nos últimos anos antes da vinda de Calera, entre 2019 e 2021. Ele! Ah, não é o Pablo, porra, é o Pablo! Cara que gerou uma enorme expectativa depois de fazer um grande, uma grande Copa Sul-Americana pelo Atlético Paranaense, fez um ótimo segundo semestre de 2018 e a única coisa boa que ele tem na carreira dele, com todo respeito ao Pablo, é aquele segundo semestre que chegou São Paulo disputando com o Flamengo a contratação do cara e pagou 32 milhões de reais pelo Pablo. São Paulo, da época, tava ali Pet Atlético com o Flamengo. Eu dou 28, eu dou 30, eu dou 26 aqui. do lhe uma, dou -lhe duas. O Atlético Paranaense vendeu para São Paulo. E o Flamengo foi atrás na sequência do seu plano B, chamado Gabriel Barbosa, o Gabigol. Rapaz, o efeito Mandela. Esse efeito borboleta aí eu queria ter visto. Eu queria ter o poder lá do doutor Estranho para ir para outra realidade, onde o Pablo foi pro Flamengo. E o que, que aconteceu? Será que aconteceu tudo o que aconteceu com o Flamengo de 2019 para frente? Será? Porque o Gabigol teve naquele ano. Foi peça fundamental do Flamengo, 43 gols, não sei o que, Libertadores, Brasileiro, toda aquela coisa, depois, no, ao longo dos anos. Mas a o do São Paulo disputou ali com o Flamengo e trouxe o Pablo pro Morumbi que eu nem preciso ficar falando o número, ficar falando as coisas aqui para vocês. O Caleri no pior ano dele faz 13 14 gols. O Pablo no melhor ano dele fazia 13 e 14 gols para vocês terem uma ideia. E a única coisa boa da carreira foi aquele segundo semestre onde ele tava com o perfume e a bola gosta, cruzar menar, qualquer coisinha, empurrava, era caixa, era caixa, o melhor jogador ali da sul-americana de 2018 com o Atlético Paranaense, o cara arrebentou lá. Mas se você for pegar naquele momento, o Pablo já tinha seus 26 anos, tinha passado por Real Madrid B, por esse, por aquele, e nunca tinha tido sucesso em lugar algum. O São Paulo pagou 32 milhões de reais por um centroavante que jogou bem seis meses. Nem nós no FIFA comete esse tipo de erro. Mas o São Paulo fez, trouxe o cara e do resto é história. Bom, rapaziada, essas foram as cinco piores contratações da história do São Paulo. Na minha visão, dá para ter parte 2, dá para ter parte 3. Eu quero que você comente aqui. Quem são os jogadores que faltaram? Pô, Celso, faltou esse, faltou aquele. Eu tentei colocar aqui grana e expectativa, é grana investida e expectativa criada pela torcida e por mim também. Alguns desses jogadores, o, acho que o Sierra e o Ricardinho são os únicos ali. O Sierra eu nem tinha nascido e o Ricardinho era muito novo. Os outros três eu presenciei e falei: Nossa! Agora a gente tem um xerifão no caso do Michael. Agora gente contratou um centroavante que na época eu achava que o Pablo ia. O que ele tava fazendo de gol no Paranaense, ele ia fazer de gol aqui, né? Depois eu parei para brilhar a carreira dele e falei: é realmente burrice. Né, rapaziada? Mas eu quero que vocês deixem aí nos comentários as suas sugestões também para os próximos temas, não só parte 2, parte 3. Já temos aí encomendado os cinco gols mais importantes da história do São Paulo, que vocês comentaram na quinta-feira passada. Pô, as faltou esse, faltou aquele gol. Não esquece de deixar o seu like, compartilhar o vídeo com os amigos. Tamo junto, como sempre. Vamos, São Paulo, senhoras e senhores.